Galera, vídeo novo se iniciando, Toguro na área. Tamo aqui na Mansão Maromba. Quem acompanha meu canal sabe a trajetória da minha vida, que foi vendendo iogurte, mano. Quem acompanha o canal sabe toda Frutap, Danone, Batavo, Itambé, Vigor, Top Milk, né? E o quanto eu lutei pra chegar onde eu tô aqui hoje, mano. Ter o iogurte da Mansão Maromba, rapaziada. Muito louco a vida, né, mano? Muito louco. Muito louco. E eu tô aqui com a galera responsável que acreditou no nosso projeto, acreditou na ideologia Mansão Maromba. Diversas empresas a gente tava falando, Frutap, o dono da Frutap. Top Milk, então, Alex, né, que é o dono do fazendeiro. Mas ninguém, tipo, teve a coragem realmente, mano, vamos fazer, vamos acontecer, vamos botar pra... Vamos fazer. Então todo mundo ficou, a Frutap cogitou a fazer um produto proteico da Mansão. A gente fez um produto proteico antes da pandemia. Entrou pandemia, eles zeraram a produção do produto proteico. E agora eles estão querendo refazer e estavam em conversa comigo. Mas eu falei, mano, recebi o e-mail da galera. Nut Iogurte, pai? Como que é o nome, pai? Nut. De onde que veio esse nome, Nut? Cara, veio desde o início, há 15 anos atrás nós começamos. Caralho, procurando o nome tem 15 anos aqui. Tem 15 anos já. Tem entregando pro Brasil todo aí. Desde São Paulo, estamos em todas as quebradas aí em São Paulo, Minas Gerais. Estamos querendo chegar no Rio de Janeiro. Caraca, você chegando no Rio. E vamos fazer barulho agora junto com a Mansão Maromba. Qual que é a principal dificuldade numa empresa de iogurte de expandir? Eu vi que tem empresas que estão chegando depois de que nem Laticínios Carolina. Chegou agora em São Paulo, depois de anos e anos. Acredito que o primeiro passo é distribuição, né? A distribuição é mais difícil. E o marketing. E assim, a gente procurou a Mansão exatamente por causa disso. Porque... Você tava... Como é que foi o e-mail, pai? Você me mandou um e-mail lá do nada e... Eu mandei um e-mail, eu tava deitado na cama. Aí mandei um e-mail, fiz todo o e-mail preparado, com todos os dados e tudo mais. Falei assim, eu vou mandar um e-mail pro cara. A gente não se conhecia, né? Mas eu mandei um e-mail com toda a ideia nossa, com a vontade nossa de fazer um produto único no mercado, que não tinha esse apelo de marketing. E quando eu recebi, no outro dia eu acordando, eu recebi a resposta sua. Você sabe quem respondeu foi eu. Foi, exatamente. Eu que respondo os e-mails de parceria. E na hora eu não acreditei. Falei assim, pô, esse cara vai tá me respondendo mesmo tão rápido assim, cara. E no outro dia a loucura minha combinou com a dele. No outro dia eu já tava aqui, a gente já tava conversando, marcando, fechando negócio. E agora nós estamos começando com nossos produtos. E qual que é a ideia, pai? Ir para todas as quebradas, ir para todos os mercados, porque a princípio mamadeira é um produto de entrada, né? Sim, sim, sim. Vamos pegar um aqui pra galera ver. Nossa, ainda tá com o label Nut. Sim. Mas quando vai botar o logo Mansão Maromba, pai? Até o final do mês já. Você tá me manda a arte aqui para botar pra galera entender? Lógico. Ou seja, você acreditou tanto no trabalho que você vai, entre aspas, tirar de linha o Nut e vai colocar iogurte Mansão Maromba? Igual tá aqui na camiseta. Caraca, é muito acreditar no projeto, mano. Nós vamos pra cima. Já tem gente procurando a gente. Você deixou 15 anos de nome. Por causa da Mansão Maromba. Caraca, pai, aí é... A gente acredita e... Aí é loucura. Se não for pra entrar direto, a gente não entra com os dois pés na... Como é que faz hoje pra galera comprar? Tem um e-mail, tem um telefone. Vou deixar aqui pra galera distribuidora, pra galera tem, interessada. Sim. Então, qual que é hoje a distribuição? São Paulo inteiro? Minas inteiro? Minas inteiro. E estamos chegando já no Rio de Janeiro também. Caraca. Galera, você conhece alguém que tem algum mercado, alguma venda, alguma coisa que dá para vender nossos produtos aí, iogurte? Mano, a Mansão Maromba tá crescendo demais. Olha aqui, galera, quanto a gente acreditou. Galera, metade do que tá aqui, a gente vai fazer uma degustação na favela. Exatamente. Distribuir pra galera. Se a favela não aprovar, ninguém aprova, pai. E esse é o original da quebrada mesmo. Não tem nenhum aí no mercado igual. Quais produtos já tá na pronta produção já? Cara, tem a mamadeira, tem aquela garrafinha de 150, tem o garrafão de 800, já tá vindo aí mais pra frente o proteinado. Caraca, o proteinado. E também, vai lá de frente com... Exatamente. Caraca. Aí vai vir com muita proteína pra galera que gosta de academia. E. Galera, tá na moda. Tá na moda esses produtos de proteína, né? Hoje. Ontem eu fui no mercado fazer minhas compras e na fila tinha uma pessoa que aparentemente não treinava, mas tinha um estilo de vida de quem treina, porque tava comprando tipo 15 iogurte proteinado. Então o Mansão Maromba tá no foco ainda, tá no radar. E vai ser pra quem tá começando a treinar, pra quem treina todo dia e
também pra família toda, pra meninada que às vezes o pai treina pra caramba, mas o menino ainda não tá na época de treinar, mas quer comprar mansão maior. Eu e meu pai acreditou na Frutap lá atrás. Então a Frutap chegou na nossa porta com uma perua velha. Pô, Frutap. E no começo, pra gente vender Frutap, a galera desacreditava. Frutap, que bagulho ruim. Tipo, às vezes nem comia, né? Sim, você passa por isso, ainda sim, tipo? Ainda sim. A gente tem a marca até consolidada aqui no... Chega, né? A gente tem até a marca consolidada, mas não tem a moral que a mansão tem. Então... Você acha que vai mudar a venda? Muda o patamar. Muda o patamar porque a gente já tem anunciado para os distribuidores que fazem os nossos, a distribuição dos nossos produtos. E ele já tem passado para as lojas e as lojas já tem que falar assim, que dia que chega, que dia que chega? Não, tô querendo da mansão, que dia que chega da mansão? Então eu acho que já está mudando. Ainda não chegou o produto, vai começar agora, mas já está mudando, já tá virando outro padrão. Como todas as empresas levam anos para estar consolidada, eu acho que não é diferente com a nossa. Não é porque a gente está com label mansão, que a gente tem uma fábrica que da noite pro dia a gente vai ser líder de mercado. Sim, sim. Mas a gente vai brigar, pai. A gente vai se vender como? Por que que tá atrás da sua camisa aí, pai? Leona com Leão, né? E é o marketing da empresa agora? Exatamente. Todas as garrafinhas vão ter, todos os garrafões. E vai ter todos os produtos Leona com Leão. Galera, é com muita alegria, com muita vontade de trabalhar, com muita satisfação que eu anuncio nossa linha de produtos iogurte no mercado. O pequeno vai ser grande, assim como o grande pode ser pequeno um dia. Esse é o nosso começo. Começamos com mamadeira. Esse mês já vai entrar o label mansão. Vou deixar aqui na arte pra vocês. Eu quero muito, mano, que vocês apoiem o nosso projeto, porque a gente é sonhador, mano. Então, tipo, a gente tá aqui por sonho, não tá aqui por ganância. Não, a gente tá aqui começando devagar, né? Pouco a pouco. Esse é o nosso marketing, nosso canal. Responsabilidade. Isso, com produtos de 15 anos aí no mercado. Então, tipo... E outra, você tá recebendo o goró da mansão no sul de Minas. A galera acreditou, pô? Demais, demais. Nós estamos fechando aí com festas no sul de Minas já. Federal Fantasy, festa universitária, festa em Lavras. Existe ainda Velório do Carneiro? Existe. Será que não vai entrar lá? Eu acho que entra. Se entrando na Federal, vamos entrar em Velório, hein? E você experimentou o goró? Todo final de semana eu tenho experimentado. Quem? Cada dia mais. A galera pode entrar em contato querendo comprar iogurte e o goró também no mesmo... Lógico. Vou deixar o WhatsApp, galera. Telefone aí o tempo todo. Então, você que é do interior de Minas, aí Minas Gerais, capital, sul de Minas, Pouso Alegre, Porra, Cariaçu, Varginha, Lavras, entra em contato, manda mensagem. Muito distribuidor, muita conveniência já com o goró da mansão, que a gente já tem entregado. E a galera tá aprovando, porque compra mais um pouco, depois que já compra mais. Galera, eu queria a opinião de vocês aí. Vamos pra cima ou não vamos? Chegamos, hein? Agora é trabalhar.